Atenção, classe! Hoje temos que escolher o representante de turma. Alguém se candidata? Aqui, professora, eu pode colocar aí, Arthur. Tá, Arthur, mais alguém, turma? Bom, já que ninguém mais se candidatou... Calma aí, tio, eu quero me candidatar! O quê? Samantinha do grau pra presidente, esquece! Você tá de brincadeira, né, Samanta? Todo mundo sabe que eu sou mais qualificado pra esse cargo. Sério? E eu não tô nem aí, parceiro. As suas notas são péssimas, você não tem responsabilidade nenhuma e só quer se candidatar pra sair da sala no horário de aula. Parça, você é um nerd chato que se acha melhor que todo mundo. As pessoas só votam em você pra ganhar resposta das provas e lições. O quê? Não, as pessoas votam em mim porque todo mundo me adora. Cadê meu trabalho de história, nerd? Aqui, Marina, 10 páginas sobre a Revolução Francesa. Não esquece de votar em mim pra representante. Vou pensar no seu caso. Tá vendo, tio? Você é muito mongo. Tudo bem, Samanta. Eu sei que a turma jamais votaria em você pra representar a gente. Eu voto na Samanta. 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 O quê? Mas eu fiz o seu trabalho de história. Mas não fez de ciências. Melhore, nerd. Bom, então são 11 votos pra Samanta e 1 pro Arthur. Samanta, você é a nova representante. Parabéns.